Fala, Gabi, quem foi o Matheus? Trazendo o nosso vídeo, essa ideia não morreu com ninguém. Nosso último vídeo aqui. Ontem não teve vídeo porque o carro que eu gravei tava. Não podia entrar porque tava com o banho embaiado. Tava com o banho. Aqui eu tô alérgico aí. Então hoje então. Hoje eu vou falar só. Na segunda. Hoje tem. Nas fases do Android, agora vamos pra fase. O mistério, o monster final aparece. Como assim? Mistério, monster final aparece. Vegeta and the others were defeated and turned away by the endless power of Android 17 and 18. Vegeta, who is confident in his ultimate Super Saiyan strength, became overcome with bitter frustration and left to start further training on his own. In the meantime, Piccolo, who rejoined with Kami to become one being once more and gain incredible power, sensed the presence of a monster in the world below and went down to Earth to discover its identity. So there you are. What are you? Céu! É o céu! Gente, sim, é o céu, gente, é o céu! Eu arei com tonte ne acha o eu arei linda mete o bem a me fo me só a no da casa sim o que me atua demo que piccolo pra Docmina. Seu nome Piccolo. Então que cega no time. Deu adição. A forma. Deu adição. A forma do céu. O céu. Eu entendi, gente. Eu vou ficar aqui no céu agora. Orei, Sayajin. E que pico. Orei. Tô aqui, porque eu tô aqui. Tô aqui, aqui. Tô aqui. Tô aqui. Deca, o Zé. Né? Tô aqui. O que que eu fiz pra ver? Piccolo contra Cell. Isso é
Sol, planta maçã. O que tá fazendo? O que tá fazendo? E final é o interface.
Só tem boa. Tá. Toca ela. Nossa, muito. Que leve. Piccolo. Ovelete, seu escape. Cucu está de frente, ele vive na. Porque esse Android tá achando o Android de 17. Aqui também tem. Understood? I find it hard to understand why you're so desperate to fight a battle you can't win. Are you just Android. Eu não queria fazer isso. Ativar a paralisação. Olha a minha chance. Oh.
Ativar paralisação, para ativar, para Android. Primeiro Android, eu quero o primeiro Android que eu tive. Esse poder vou localizar tá minha me toca forever que never falta. É o céu. Céu. What the heck is that? Finally, the day has arrived. The day when I will finally fuse with Android 17 and 18. I don't know what you are, but you're in our way. Leave here immediately. 17! The monster is planning to kill you and absorb your power! Run! Huh? Pode ser. Agora que vai me ajudar um Android 18 aí, ó. Tipo 17, um Android 17 aí, ó. Já fui. Morri agora, não continua muito. Fuja, Android. Vocês lá até. Yeah.
Não, o Vedonejo. O Igor do A. S. Era. Escape. Sim. O Senhor. O Bruja. P. Você. Indo. Dentro. Puxa dentro do céu. A B, me, o que é bom? Finei a cunha. Agora eu vou jogar com Android. Agora eu vou jogar com Android 17. É isso aí que eu falei. Beleza. Agora eu vou jogar com Android 17. Nossa, vai. Nossa, isso aqui. Habilidade. Nossa, que habilidade maneira. Tá essa habilidade partidora. Habilidade. Nossa, não é só isso aí. Nossa, isso aí. Ixi, a tela não pode reparar aqui. Ixi, a tela não pode reparar. E foi André, tá pegando. Habilidade especial. Ativar. Agora. Ativar. Habilidade. Que vai me defender na habilidade. Habilidade. Nossa, nossa, morreu. Nossa, mano, não, eu ainda tenho esperanças. O Android 18 apareceu e me salvou do ataque do céu. Android 18, obrigado por ter me salvado do Android 16. Quer dizer, obrigado por ter me salvado do céu.
6. Intronto. 17. Não chafé de Toruto. Eu sou todinho também. Olha, hoje eu tenho que ir para comer o céu. Oh, absorveu. Não. Depois eu vou lembrar de 17. Oh, a pomada dele. Bom, gente, tem diferença. Eu gostei muito da feliz. Tem diferença da série de Dragon Ball Z. Tem diferença da série de Dragon Ball Z. E eu quero mostrar bem o final. E eu tô saindo por aqui. Falou. Tchau, falou.